Então aqui temos a lareira glaciar. Vamos aqui mostrar como é que funciona. Aqui tem o botão liga-desliga, é o geral, que não precisa estar sempre a desligar, ele pode estar ligado, ok? Pronto, para funcionar o calor é oprimir aqui, neste aqui, e vamos notar aqui em cima, aqui, que o calor começa a sair. Se eu carregar novamente, vai aumentar a potência. Nós vemos aqui que ele tem as duas luzinhas a piscar, ok? Está com mais potência desta forma. Se eu carregar novamente, vai desligar. Agora aqui, se repararem, a lareira não tem a chama acesa. Então eu vou carregar aqui neste botão, diz Flame, carrego, e ele tem aqui a chama que já apareceu, tem 3 níveis de intensidade, está na mais calina. Se eu for carregando no botão, ele vai aumentando, ok? 3, intensidade 3, é mais alto. E agora, se repararem aqui na lateral, esta lareira tem aqui uns LEDs, que é para a luz ambiente. Então, eu vou carregar aqui, 2 segundos, e ele vai acender. Se eu carregar novamente, ele vai mudar para a cor seguinte, sempre assim. Aqui podem selecionar a cor que quiserem. Tá? Todas estas funções, está aqui no comando, é a mesma coisa. Tem que ser de frente para a lareira, não pode ser de mão atrás. Então, vou ligar. Ok, está a funcionar. Aqui os LEDs estão ligados. Tem que ficar lá com o dedo para ele mudar. O calor é a mesma coisa. Ou seja, a sequência que tem aqui de botões, aqui na lateral da lareira, é a mesma que está aqui. On-off, chama e calor. E depois aqui a temperatura. Aqui mostra a temperatura 18, 21, 24, 27 ou 30. Aqui seleciona a temperatura que deseja. Calor, a chama e tá.